tem shampoo, condicionador, essas coisas, higiene, ela tava penteando o cabelo com o espelho. Então ela meio que tá com as características do local que você vai no supermercado. Achei super legal. Acho que a experiência foi muito legal. A Malu curtiu, ela ficou perguntando cadê a zebrinha, ela andava pelos corredores, zebrinha. Quantas informações? Não, eu não fazia ideia que tinha tanta coisa. Eu acho que a que mais me chamou a atenção foi a redução de fila. Então, poder acelerar as compras, acelerar o pagamento, isso é sempre muito bacana. No meu ponto de vista, pelo menos, desse jeito, não foi simplesmente uma compra no supermercado. Além disso, a gente também teve um jeito de se divertir. E é bem legal, acho que a interatividade, né? Porque você vai descobrindo coisas, isso que é legal. Isso que você vai interagindo com os códigos de barra. Interessante descobrir as funcionalidades que tem os códigos de barra que podem facilitar nessa vida do dia a dia que a gente tem, que é tão corrida. A gente amou!